Sure. O passado é. Bom dia a todos. Mas esse bom dia não está bom dia de competição, né? Vamos ver um bom dia mais caloroso, né? Bom dia. Bom dia. Pode ser melhor. Dando primeiro as boas-vindas aos participantes, às famílias que vieram prestigiar, os amigos, os mestres, e saudando aqui, pedindo licença ao nosso novo mestre, para dar início à nossa solenidade de abertura. Pedimos a todos um minutinho de atenção, por favor. Em agradecimento, elevamos nossos pensamentos a Deus. Agradecemos a presença de cada um que nesta manhã de domingo participa do primeiro Open Brasil de Taekwondo em Itaguaí. A equipe organizadora do primeiro Open Brasil de Taekwondo vem nesse dia prestar justa homenagem a este que sempre esteve ao nosso lado, dedicando atenção, carinho e muitos conhecimentos. É com alegria do coração que prestamos essa homenagem ao mestre José Bravinho. Abre aspas, em nome da equipe. És um dos melhores mestres do mundo. Te amamos muito. Parabéns. Toda a família da Taekwondo. Eu gostaria de citar parte do poema de Fernando Pessoa, meus amigos. Existem pessoas em nossas vidas que nos deixam felizes pelo simples fato de terem cruzado o nosso caminho. Cada pessoa que passa em nossa vida é única. Sempre deixa um pouco de si e leva um pouco de nós. Há os que levam muito, mas não há os que não deixam nada. Essa é a maior responsabilidade da nossa vida. É a prova evidente de que duas almas não se encontram por acaso. Fernando Pessoa. Antes de iniciar a nossa competição, um pouquinho da história do Taekwondo, nós temos visitantes que talvez não saibam, né, da nossa belíssima história de quase 20 anos, perdão, quase 2 mil anos, né, que esse esporte vem sendo desenvolvido. Taekwondo é uma modalidade esportiva que nasceu na Coreia, se tornou olímpica no ano 2000, nas Olimpíadas de Sydney, praticada